tudo bem? Vamos aí, meu bem, para mais uma abertura de caixa. Vou pegar de quem? Tá bom, cara, tá bom. Vou abrir com vocês, tá? Já vamos começando com esse vídeo, que eu tô muito ansiosa pra abrir com todos os lançamentos aqui. E se você quer ver esse vídeo, e se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like. Meu amorzinho, é muito importante o like de vocês. É muito importante, real. Deixa o like e se inscreve aqui, né? Porque aqui tem muitas aberturas de caixas, não só a Bom, como outras marcas também. Então, já se inscreve, já deixa o like e vamos começar. Vamos abrir, ó, pegando tesoura. A caixa é pequenininha dessa vez, ó, não é tão grande não, tá? Pequenininha. Eu tô super cansada, gente. Acabei de tirar o serviço, mas quando eu cheguei, vi essa caixa. Que desistir. Pra eu ter que gravar. Abri. Ah, tem umas coisinhas de casa, lembrei. Eu comprei coisinhas de casa. Ah, só bem pouquinhas coisas mesmo, tá? Não se empolgue. Ó, comprei um joguinho de pote. Vou abrir com vocês aqui já. Antes, vocês lembram que eu vim aqui com duas campanhas da Avon? Vocês lembram que eu juntava duas campanhas e vinha falar pra vocês das duas. Mas dessa vez, gente, eu tô vindo com... Chegou, eu tô vindo postar. A gente tá postando um vídeo aí de segunda a sexta, então tem que ter conteúdo, né? Então vai chegando, eu vou postando. Nem por pouquinho, coisinhas assim, ó, mas eu vou mostrar pra vocês. Bom, vamos lá, os potinhos. Eu amo esse potinho da Avon. Os meus estão tudo sumindo, né? Tudo sumindo meus potes. Vem dois desses de joaninha, ó. Achei muito bonitinho. Ó, queria que tivesse vindo mais, uns 3, 4. Ai, gente, que bonitinho, olha. Gostei, um tamanhozinho aí. Não é tão pequeno, não. Tamanho médio. Vai segurando aí. Isso daqui, eu não lembro o que é. Organizador com a... Ah, tá. Eu comprei pra colocar minhas xícaras. Quer levar a gente guarda os copos? As xícaras não tá cabendo mais. Tem muita xícara. E aí eu vou colocar esse daqui embaixo do meu armário pra encaixar as xícaras. Boa. Eu acho que é a venda. É de ferro. Ó, é de ferro, ó. Aí, meu Deus, como é que bota isso, gente? Aí esse daqui agarra, ó, o gancho aqui. Peraí. Era! Meu Deus. Ó, agarra o gancho aqui embaixo. Aí você encaixa. Eu vou encaixar e mostro pra vocês aí um takezinho como é que se faz, tá bom? Porque eu achei muito legal isso daqui. Gente, assim que fica, ó. Tá vendo? E fica firme, não fica, ó. Tá vendo aqui em cima, ó? Não fica molengo, não. Eu gostei. Achei que ficou bom, ó. Tá vendo? Legal, né? Também temos um acendedor. Comprei um acendedor pra cozinha. Não vou precisar mais pegar o papel, colocar numa boca e depois pegar no outro. Não, não pode fazer mais isso. Não, gente. Perigoso. Ó. Gente! Mãe! Não olhei pra isso na minha cara, eu sou desafiada pra fogo no meu cabelo todo. Mas eu amei, acendei bem o fogo. Nossa, gente, que luta! Temos aqui o esmalte! Ai, vou usar, Hoje eu vou usar. Base multibenefícios, ó. 7 em 1. Tava louca pra chegar isso daqui? Pra eu testar? Ó, é uma base. Ah, ela vai jogar uma base com cor, né? Sim. Base multibenefícios para unhas. É uma base com cor. Esse aqui é esmalte. Eu também. É um cheiro de base, né? Cheiro de esmalte não. Claro que cheiro tradicionalzinho de base. Ah, mas é legal, né? Se é uma base com corzinha assim, ó. Não precisa nem passar esmalte. Passou ela, tá tudo bem. É 7 em 1, gente. Então ela já vem com cor. Deixa eu ler aqui. É só isso mesmo, não falando nada, ó. Aplique duas camadas como base em todas as unhas. Ou camada como base, seguido de duas camadas do esmalte, se desejado. Ah, então dá pra usar só ele. Que temos aqui... Blush! Vocês que falaram pra comprar um blush. Eu comprei o que vocês me falaram, gente. Comprei um malva. Não foi isso que vocês me falaram? Vamos ver a cor. Eu não sei que cor que é. Ai, gente, é lindo. Olha. Ai, tá muito... Ai, aqui. Acho que tá a cor, ó. Aqui tá a cor real dele. Ele é aquele rosa, mas eu queria mais escuro ainda. Mas será que vai ficar bonitinho? Tá parecendo muito claro pra vocês por causa da luz. Ai, eu acho que vai ficar bonitinho, sim. Será? Bom, se não ficar, eu vou pegar um mais escuro. Porque o blush pra mim nunca é demais. É mais agora no verão, na primavera. Vou fazer makes com da Avon, que eu vi que vocês amaram, né? Makes da Avon. Deixa sugestões aqui, ó. Que vocês querem de maquiagem da Avon. Se quer só pele, se quer olho mais preto, não sei. Qualquer coisa.
Comprei aqui também, ó, um filtro... Ah, esse tá precisando, cara. Ó, um filtro solar para os lábios. Vocês sabem que minha boca... Depois que eu botei o aparelho, gente, não sei por causa de quê. A minha parte de cima, a de baixo também, mas a de cima, ela tá ressecando muito, sabe? Então não tá vingando nada de hidratação do lip balm. Eu comprei esse daqui, ó. Protege, hidrata, protetor solar labial, ó. Porque no calor eu vi que ele ficou mais ressecado no batendo do sol. E aí eu comprei. Tomara que seja bom pra mim. Aí temos aqui um batom, era Delicious. Comprei outro. Lembra pra você comprar outro? Comprei. Esse daqui é a cor Cupcake, tá? Cupcake eu comprei dessa vez. Ela é meio escurinha. Ela é muito bonita. Por último, eu comprei aquele lançamento aquela máscara Genius. Vou gravar vídeo pra vocês, cara. Máscara Genius, aquela 5 em 1, tá? Vou gravar um videozinho falando dela, testando ela com vocês, tá bom? Gente, só falando, lembrando vocês que essas coisas da Avon, tudo que eu comprei aqui hoje, dessa vez, por isso que veio um pouquinho, são tudo meu, tá? É tudo meu essas comprinhas. Por quê? Quando eu comecei a vender Avon, quando eu falei que eu queria vender Avon, eu vim na intenção de consumo próprio mesmo, tá? É que acaba expandindo pra outras meninas. Pras minhas primas, eu falo, Sulis, tem revista da Avon aí? Aí eu mando pra elas. Mas a intenção real de eu estar vendendo, de eu ser revendedora Avon, é pra consumir próprio por causa de vocês, entendeu? Por causa do canal, pra mim compensa muito mais. Vocês sabem que isso é mais barato, então pra mim compensa. O valor mínimo de compra é R$70, então dá pra comprar muita coisa na Avon. Às vezes as meninas ficam meio assustadas, tipo, a Sony compra mais produtos que as próprias clientes dela. Mas não, gente, é a cliente minha, sou eu mesma. Na verdade, eu acho que compensa muito a gente revender pra nós mesmos. Você que tem alguma coisa, loja, sabe? Que quer vender, comprar pronta entrega, compensa muito. E pra mim, né? Que eu tenho que estar sempre aqui trazendo novidade pra vocês, os lançamentos, mostrando, testando pra vocês. Então pra mim compensa muito. Então tudo que eu mostro aqui pra vocês de hoje é tudo meu, tá? Esse ciclo eu não tive tempo de ficar mandando pras meninas pra saber se elas queriam alguma coisa. Então eu acabei comprando sozinha, porque as coisas que eu queria, que eu precisava e que tinha que mostrar pra vocês, que é o caso dessa máscara aqui, que não foi tão barato não, tá? Essa máscara não foi tão barata. Ah, meu amorzinho, ainda veio uma amostra aqui de perfume, ó. Acho que é da Coach esse perfume, não é? Veio essa amostrinha aqui, ela já quer, porque eu já tenho um desses, ela quer também. Ai, gente, esqueci de mostrar, tem também revistas, né? A campanha 18, ó, maravilhoso. E é bem o rímel que tá na capa. Ai, gente, parece eu essa menina. Sonha, Alice. Olha só que linda tarja preta. Que coisa linda. E o rímel também, é esse rímel aqui que eu tenho. É a revista aqui, né? Da mão da casa, que eu amo. E a revista de negócios. Tá, minha vida, foi isso. De lançamento só foi o rímel mesmo que eu vou gravar pra vocês. E isso, se você gostou, esquece de deixar aquele like bem cheiroso, bem bonito, bem neném, bem amigo, tá? Se inscreve aqui no canal pra gente ficar bem juntas, que eu amo. Vai lá no meu Instagram também pra gente se falar lá no Instagram. Pra gente se ver por lá, conversar no direct, tá bom, neném? Um beijo pra vocês, um beijo no coração. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? A gente se vê amanhã. Beijão e até lá.